Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai gravar mais um vídeo, só que como era final de ano a gente fez amigo secreto e como a minha mãe tinha me tirado, eu ganhei essa slime aqui. Eu queria muito um slime, por causa que eu tentei fazer e não deu certo. Bom, mas agora eu ganhei e a minha mãe disse que ela faz uma bolha gigante e hoje a gente vai testar. Vem comigo. E pessoal, você já deixa o like e se inscreve no canal. E agora a gente vai testar. E eu não vou fazer sozinha, eu vou ter a ajuda da minha irmã. Ai, é pesado. Vamos fazer então super, assim. hiper, mega bolha. Ainda a gente já testou e deu certo. Tá, ó, você puxa de lá e eu puxo de cá. Tá bom. Daí a gente balança, daí foi. Daí vai balançar. Deixa eu ajeitar aqui a câmera. Tem que aparecer o chão. Tá, daí a gente vai balançar, daí vai vinhar no chão. É. Vê se uma pessoa entrar dentro. Meu Deus. Daí ia ter que estar com uma roupa velha e uma touca. Puxa aí. Só essa ponta? Uhum. Não, a gente vai ter que fazer pequenininho. Calma, deixa eu ajeitar. Demora um pouco. Não pode ser muito grande, senão a gente não vai conseguir. Vai, pega essa ponta. Pega essa ponta. Levanta e abre. Não, assim, vai. Só. Olha! Olha o tamanho! Meu Deus! Ela ficou gigante, Juju. Olha. Vou colocar um pedacinho dele. Olha. Mãe, olha aqui. Olha aqui. Vamos mais perto. Nossa. Olha aqui. O tamanho. Estourou. Ó, a gente vai fazer o máximo possível de grande. Tipo, muito grande. Vai fazer uma maior que essa? É, tipo, muito maior. Será que a gente consegue? Eu acho. Se uma for bem longe da outra, tipo, eu ficar aqui e você falar, eu acho que dá certo. Calma, tem que ficar cuidado. Quase grudou no meu cabelo. Só que daí eu fui pra trás. Olha o barulhinho que ela faz. E a cor dela é muito bonita, né? Eu acho. É bem bonita. Amarelona. Vou tentar fazer diferente. Vou puxar no chão. Daí depois a gente vai erguendo. Ó. Pronto, solta. Agora vamos puxar dos lados. Tá bom. Assim, ó, pra ela abrir. Sim. Só que daí no meio a gente não abre. Puxa daqui no ladinho ali. Aqui. Vai, vamos puxar desse lado agora. Puxa aí. Não, assim. Estourou. Vai de volta. Vai. Ah, estourou. Ia fazer Não uma vai dar bolha certo enorme. assim. Bom, mas vamos tentar mais uma vez. Vai que... Olha. Estourei na cara. Mas ela é muito boa pra brincar. Aham. Dá pra dividir em 500 pedaços. É. Então foi esse o vídeo, pessoal. Se vocês quiserem mais, e vocês deixem muito like e se inscrevam no canal. E se der muitas visualizações, eu entro dentro da bolha. E se vocês querem mais um vídeo desses,
a gente fazer uma bolha maior. Deixem muito like, se inscrevam no canal. Tchau, beijo!